seminovos, tudo canta de contente. O carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Danças, bailinhos, comédias e mascarados, cantando pelos caminhos, lembrando os tempos passados. E das ilhas dos Açores vos trago muitas lembranças, tudo com os seus amores, para o salão ver as danças. Aqui nós vamos seguindo esta mesma tradição, velhos e novos, tudo canta de contente. O carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Delegação da Califórnia, nós somos o canal Ilha 3 e estamos aqui em Relmar no ensaio do bailinho aqui de Relmar, e com uma surpresa muito agradável que veio da Ilha Terceira. Ela é que vai ser a puxadora do bailinho e vai-me dizer o seu nome, faz favor. O meu nome é Raquel Ribeiro. A Raquel é natural da Ribeirinha, vive na Serra da Ribeirinha, mais propriamente na Macela. Exatamente. Quem foi que o convidou para vir aqui? Ah, foi aqui este senhor aqui. Senhor. Foi esse senhor, a minha prima, que me convidou ano passado, quando foi lá à Ilha Terceira, de férias, e convidou-me para que viesse cá a puxar o balinho. E foi com muito gosto que aceitei e cá estou. Isso quer dizer que já tem uma certa experiência em balinhos, não? Não é a primeira vez que vai puxar um balinho, ou é? Não é a primeira vez, mas também não puxei muitas vezes. É a segunda vez que puxei o bailinho. Comecei a participar no carnaval com 14 anos de idade, mas foi somente a representar, estive a dançar, também fui cantar no fim, e depois então saí como mestra lá em 2020, puxando o bailinho da Serra da Ribeirinha. Aí é que eu estava, a sua feição eu estava a ver aí, porque foi do bailinho sénior. E a viagem foi boa até cá? Foi, sim senhor, muito boa. Foi muito boa? Muito boa mesmo. Veio diretamente ou veio para Boston e depois para aqui? Eu fui para Lisboa e de Lisboa vim diretamente para cá. Na TAP. Foi uma viagem mais ou menos de 10 horas, não é? 12 horas. 12 horas. É, e quase 12 horas depois de carro até aqui. Pareceu, não é? O bom é que cá estou e muito feliz e muito grata pelo convite aqui do meu primo, estar junto a esta gente que me recebeu tão bem, estou de coração cheio e muito grata por tudo. Pois claro. Olha, mas uma coisa que eu não lhe perguntei, mas vou perguntar agora. Diga-me. Quem é a sua família? Porque há pessoas aqui da Ribeirinha, aqui nesta Califórnia, e vão gostar de saber quem é a sua família. Eu sou propriamente conhecida, a minha família, os Calhocas. Os Calhocas da Ribeirinha. Minha avó Calhoca, que é aqui irmã do avô do Lénio, o senhor José Calhoca. Minha avó era Maria de Jesus Calhoca, casada com o José Ministro. Ministro, qualquer coisa com todos, pastor? Exatamente, pastor. Bom, da casa minha, agrícola do Alto. A minha mãe, olha, estou contente por isso. Mesmo, é isso mesmo. Minha avó era casada com um, tinham 7 filhos. Também da parte do meu pai, dos Ribeiros, lá. Tinha, Senho dos Ribeiros, Roias também, essas famílias, assim senhor. Eu também gosto de ser mexeriqueiro e gosto de saber estas coisas. Diz que eu consigo responder, ficamos aqui. Ora, o canal Ilha 3 de Alas, boas-vindas aqui à Califórnia, desfrute do carnaval e desfrute aí de umas voltinhas por aí. Ai, para ficar a conhecer a Califórnia, não é? Porque não é todos os dias que se pode fazer uma viagem destas. Não, senhor, e com gente tão boa, não é todos os dias mesmo. Por isso, muito obrigada. Obrigada a vocês também, ao vosso canal, por tão bem representar, tão bem filmar e transmitir. Nós vemos de lá para cá e eles vêm de lá para lá. E dá para matar saudades daqui, dos meus, dos nossos vice-versa. Muito obrigada a todos vocês. Pronto, muito obrigado, foi um prazer e muito sucesso, hein? Muito obrigada. Eu vou agora falar aqui com o seu primo, que foi o autor deste convite, não é? Lénio, segundo disse aqui a tua prima, tu foste lá com a marcha e disseste, pá, eu vou mas é convidar a minha prima para ela ir à América puxar um balinho. A gente já tinha, pronto, já trouxemos um Brianda em outros anos atrás. Umas duas ou três vezes ele esteve aqui com a gente. Fomos também com ele ao Canadá, com um dos bolhos que ele puxou aqui para a gente, e a gente tinha sempre a ideia de tornar a trazer alguém.
tinha falado com a Cidália neste aspecto, que a gente ia convidar alguém, embora não tivesse ainda ninguém pensado. Depois, ora, surgiu a oportunidade de convidar, pois convidar por convidar, a minha primeira convidada é ela. Só. Com certeza, com certeza. E ela parece que é desembaraçada. Ah, vai ser. Ela parece que é desembaraçada. Escusado será apresentar este senhor, a gente sabe quem é o Lénio Parreira, está sempre envolvido em coisas do Carnaval e é bom que seja assim porque nós precisamos dar continuidade àquilo que é muito nosso. Este ano o Balim tem muitos elementos? Mais ou menos temos à roda de 30 elementos, música, dançarinos e atores, à roda de 30 pessoas mais, ainda estão elas contuadas, mas chega mais ou menos isso. Já teve anos de sair com mais, anos com menos, mas nem sempre os que vieram podem vir e é assim. Mas, o grupo está composto, não, a gente, e temos satisfeitos com aqueles que estão aqui, e vamos fazer o melhor que a gente pode, assim. Já está afinadinho ou ainda falta apertar umas porcas? O ano passado eu dizia que tinha ensaiado 12 vezes, depois este ano parece que vai ser a mesma coisa, porque a gente, isso é o segundo, terceiro ensaio que vamos fazer, só vamos começar agora de novo, portanto daqui até ao Carnaval falta duas semanas, vai, a gente vai ensaiar, a gente vai sair. A gente não vai ficar atrás dos outros, mas é pouco tempo. Mas é o tempo que a gente tem e vamos fazer o que a gente pode fazer. Exatamente. Quem escreveu o assunto? O João Mendonça que escreve sempre o assunto. Cantigas e o assunto é tudo da autoria de João. Tem sido desde que eu... Desde que, pronto, este grupo começou com outras pessoas e depois foi fundado por outros e depois saí um ano com eles, depois a Cidel e a Teresa Soares e a Fátima Silva, que eram cabeças desse grupo comigo. Começámos, então comecei a pedir a escrita ao João, porque dou-me bem que aquilo que ele escreve é o tipo de escrita que eu gosto de representar, portanto é o que eu tenho encomendado a ele. Enquanto ele pedou, ele vai fazer, quando ele não puder, a gente vai ver como é que vai ser. Exato. O Carnaval aqui, este ano não está muito forte, isto é, não há tantos bailinhos como antes, não era? Pois não tem tantos, não está forte, nem está fraco, está, para mim está bom, porque a gente se viu já o ano passado os bailes Sul, portanto da artista de China, vieram dançar aqui o fim de semana antes e porque é para aliviar o fim de semana de Carnaval, porque tornava-se difícil a gente dançar todos naqueles dias. Embora seja poucos, mas tornava-se difícil devido às locações, os que são daqui sabem isso melhor que ninguém. E este ano mesmo, sendo poucos, que nós somos, assim tanto poucos, somos 10 grupos, também para dançar 7 salões ou 8 que tem, que não tem mais. A gente vai dançar um São José, dançar aqui entre Loco, dois em Telor, um em Ranford. E duas atuações no China, na Artisa, são 7 atuações para 10 grupos, está muito bom, e as atuações que a gente tem. E eles vão dançar o fim de semana e antes aqui em cima, e nos outros lugares todos, porque os bailes de China são 3, parece-me, e na dança no fim de semana de Carnaval. E isto ajuda para que a gente se possa mexer melhor. Eu penso que para a nossa terra, para onde a gente está, está bom? Está muito bom. Está muito bom. Falou, mencionou, e é uma coisa, um tema que sempre fala, é as distâncias. As distâncias não mata, mas consome um bocado. Não mata, consome em todos os aspectos. O primeiro, o cansaço que é, porque a gente não é sair, as pessoas às vezes não têm consciência, isto não é sair da Ribeirinha para ir dançar a São Bento, nem sair de São Bento para ir dançar a São Mateus. Isto é dar a volta à ilha duas vezes para ou três para chegar ao lugar onde se vai dançar. Portanto, a gente faz viagens aqui de 4, 5 horas para chegar a um salão. Para ir a Artisa e ao Chino, são daqui talvez 7 horas para ir abaixo a andar. Exatamente. Num Orbona. Este aspecto é muito cansativo e também muito dispendioso. E de ano para ano, cada ano está a ficar mais caro. A gente começou a pagar a base, já era um preço, agora cada vez o preço aumenta. Só a gente... Para se fazer um pisca de dinheiro para pagar aquela base, e ainda em cima disto é a crítica, que não é de fora daqui, é daqui de mesmo, de muitos apoiam os inventos que o grupo faz, quer o meu ou outros, porque não é só o meu grupo que faz isto. Outros fazem também para fazer dinheiro para poder se deslocar. E as pessoas aqui, porque já ouvi com os meus ouvidos, por isso falo, criticam que faz-se folhosos, vende-se isto, vende-se aquilo, ou os quer ir que faça, que pague. A gente paga um assunto para escrever uma música, a roupa toda para a gente vestir, tudo o que é preciso. E ainda paga o dinheiro de boas para ir dançar de graça e para falar mal da gente. Quer dizer, ninguém tem consciência que pode comprar um bilhete de 20 dólares ou uma dúzia de filhotes pecuins e aquilo no monte, que ajuda a todos, ajuda a pagar o boas. Porque tem pessoas aqui dentro, 4 pessoas de uma casa, há 3, há 2, só para pagar uma roupa.
tudo, assunto, e devia o dinheiro, ainda pagou o Boas, e devia o dinheiro em cima da gente, toda a gente fica em nossas casas, porque a gente não estava a gastar a nossa vida para até entreter os outros, e eles vão falar mal. A gente faz, é para ajudar, e te trabalha, que a gente, graças a Deus, tem tido apoio, a gente tem ficado mal em tudo o que se tem feito, tem pessoas que têm ajudado. E tem outros que vêm à rua na casaca. Mas aquilo é bom, e digo isso, e digo de boca cheia, não tem problema em dizer. A gente o que faz é para o Boas, é para a gente poder pagar as locações que a gente tem. Para o avião, assim, aos custos ao resto pessoal, e eu penso que as pessoas, os que têm consciência, ajudam e nem sequer dizem nada, e os que não têm consciência, não ajudam e falam mal. Mas isto é normal. A crítica é sempre a coisa mais fácil de fazer. Mas está bom, exatamente. Olha, muito obrigado uma vez mais por teres falado para o Canal Ilha 3. Muita saúde, muito sucesso para o Bailinho, e claro, nós vamos bem por aí. Esperamos de gravar vocês depois na primeira atuação na Senhora da Assunção. Até lá, fiquem bem. Obrigado. Muito obrigado. E obrigado a vocês por terem vindo aqui gravar a gente. É sempre um prazer ter o canal naquilo que a gente faz, porque isto é que leva a mostrar às outras pessoas, e que vocês tenham um tempo bom aqui entre a gente. E obrigado por aquilo que vocês fazem também para a nossa comunidade. Olha, muito obrigado e boa noite. Hein? Muito obrigada, boa noite. Cidália dos Montes. Eu não me esqueço, já falamos várias vezes. É uma das cabecilhas também aqui deste grupo, não é? Juntamente com o Lénio e mais alguma pessoa, é que estão à frente do grupo. Mais ou menos a gente é que organiza um cozinha, mas ele é que é o cabeça praticamente. Sim, mas gente, vocês... A gente todos em que acham... Quando chega à parte de fazer filhotes para ajudar, essa coisa sim, toda... Sim, a gente é que está à frente, é isso, é verdade. É isso que eu estou a dizer. Mais um ano de carnaval. Graças a Deus. Isto é uma coisa, é um bichinho que está vivo e bem vivo, não é? É, enquanto vive, pois já há experiência, mas é uma coisa, a gente quando gosta, gosta sempre. E penso que vai até mesmo já na poder dançar. Exatamente. Isto tem, quando vem de swing, a gente gosta sempre. Uns anos melhores, outros anos mais fracos, mas é assim. Mas isso é como tudo. E interessa é divertir-se no Canadá, exatamente. No Carnaval. Exatamente. E as pessoas gostam sempre de ver, como o Leno estava a dizer, torna-te dispendioso, é cansativo, e por vezes as pessoas não dão o real valor àquilo que vocês e os outros grupos fazem aqui na nossa diáspora, na nossa Califórnia, especialmente, que andam aqui milhas e milhas para ir dançar aqui e ali. Este ano tem menos, o Leno disse que tem mais ou menos os mesmos as mesmas pessoas. Aqui no nosso, na nossa dança é mais ou menos as mesmas pessoas. Talvez faltou um ou dois, se é que for, que não quiseram vir estar, não puderam, mas quase sempre somos os mesmos. Tu acredito que já passaste os olhos para o assunto? Não vamos falar sobre isso? Não, mas gostaste daquilo que leste? Gostei e gosto. Vai ser divertido. E para mim o carnaval... É diversão. É diversão e tem que ser coisas comediantes para as pessoas se rirem. Há quem aprecie uma dança de espiada, também gosto, mas para mim uma caráter não dá para chorar. Ao sair de casa para me rir, diverti, e eu estou contente com o assunto. O João praticamente faz sempre um bom trabalho para a gente. Tem feito. Sim, até agora. Ele que tem feito sempre o trabalho para vocês. Olha, é como sempre, eu gosto de falar contigo sempre, pois és praticamente minha vizinha. Daqui a Realmar somos todos vizinhos, não é? Desejo-te muita saúde. E que o grupo realmente tenha muito sucesso. E, claro, a gente vai se vendo por aí. E um feliz carnaval para a gente todos, muita saúde, para gozoarem, que este ano estamos cá para onde Deus saberá, e há que aproveitar. E há que as pessoas que ouvirem esta gravação, fazem um convite a elas. Para ir. Oh, pois que venham todos divertir com o carnaval com a gente, como eu disse, este ano estamos aqui, a pessoa nunca sabe o que é que vai acontecer para o ano, e vamos divertir todos. Cidália, muito obrigado, um prazer. Enquanto há vida. Obrigado. Obrigado, Will. Olha aqui a minha amiga Michelle. Michelle, estás boa? Estou.
Muito obrigada, é isso, senhor. Muito bem. Olha, mais uma vez no balinho, não é? Sim. Tu agora agarraste-lhe o gosto e agora é sempre a aviar. Sim. O ano passado, juntamente com a Dina, vocês foram as mestras, não é? Pois. É que puxaram. Este ano não, este ano só vão dançar? Este ano estamos no assunto. Estão no assunto as duas? Sim. Ah pá, então isso, eu não sei se foi promoção ou não, subiram de posto, não é? Não sei se é promoção. Já que estás a falar no assunto, diz-me uma coisa, tu já viste o assunto? Já leste alguma coisa do assunto? Sim. Ok, não vais dizer o que eu não quero saber, não é? É segredo. Gostas do que está lá escrito? Sim, gosto. Achas que é interessante? Sim, eu acho que é interessante e tem graça. Tem graça? Dá graça. É como a Cidália diz, vocês, o carnaval é para se divertirem. Sim, e rir e fazer as pessoas rirem. Sim. E diz-me agora, o papel que desempenhaste o ano passado, a puxar a dança, juntamente com ela, e agora a parte de personagem na dança, qual das duas gostas mais? Olha, eu acho que eu ainda não posso falar. Porque eu ainda não fiz. Este ano ainda não. Não. Não estás assim um bocadinho nervosa? Mais nervosa do que o ano passado, sim. Pronto. Só isso quer dizer que este papel para ti tem mais responsabilidade, não é? Sim. Sim? Tem. Eu acho que tem. Ah, mas vai correr tudo bem. Claro que sim. Uma professora tem a cabeça boa para decorar coisas só. Não, não, tenho a cabeça cheia de outras coisas. Mas empurra-se para o lado. Okay. Tem que ser. Olha, muito obrigado por teres falado para o canal Ilha 3. Nada, saúde e diverte-te no Canadá. No Canadá, não. No Carnaval. No Carnaval. Isto é que é importante, ok? Muito obrigado, ok. Deixa eu falar aqui. A Dina não quer falar comigo, não sei porque. Chega mais para aqui. I don't know why. Dina, me disse no início, tu e ela puxaram a dança. És tanto também as personagem na dança. No assunto. Para ti é que é uma experiência nova, não é? Sim. Nunca foste. Não. Já foste mais que uma vez, mas foi ou a puxar ou a dançar, não foi? Ai, ou só saíste uma vez só? Só saí uma vez no ano passado. E foi logo a puxar? Sim. Ah! Mais a Michelle. Ela pediu-me um favor. Ela pediu. Yes, eu gosto muito dela, só e disse que fazia. Sentias-te mais seguro, yes. Mais à vontade. Uhum. Trava menos, os nervos ficavam menos, sim. Não é? Sim, estou sempre a trazê-la para matê-la nestas coisas. Pronto, yes. Pronto. As pessoas não conhecem a Dina, mas a Dina é organista aqui na Igreja da Senhora do Rosário. Já o pai, que em paz descanse, era também músico, e os tios, vocês são uma família de música. E os meus filhos também tocam música. Sim. E eles também vão fazer parte deste grupo. E a Dina também toca na lira. A filarmónica, sim. É, pá, isto é um disparado. O ano passado foi uma experiência boa, não foi? Sim, eu gostei. Gostou? Uhum. Por isso é que está cá este ano, não é? Sim. Se não tivesse gostado, dizia, não, não vou este ano. Correct. As distâncias. It's too far to go to Artesia. Oh, não. A gente gosta. Yeah? A gente gosta da viagem. É uma festa do base. Sim. E eu gosto muito desta gente. A gente gosta de se conviver um com o outro. E a gente... É um prazer, é uma festa. E eu gosto... Pronto. A minha família é natural de São Jorge, sou ainda fui criada no carnaval, mas o meu marido fez parte do carnaval quando era mais novo e eu gosto de ver as danças de carnaval e gosto muito de ver as danças na terceira. Eu acho muita graça e agora gosto de fazer parte. Pronto, olha, isto é bom, é bom. Olha, muito obrigado por teres falado para o canal Ilha 3, muita saúde, obrigado. Muitas felicidades e eu sei que vais fazer um bom papel. Obrigado. Temos connosco o talentoso Carlos Menezes, um homem do Porto Judé, um homem que adora e tem andado em bailinhos e comédias e marchas. Eu não sei o que é que falta fazer. Tens feito tudo um pouco e tens feito bem. Estou moço de parar agora. Pensas que estás na mulher, és um rapaz novo. A dança de Zio Parreira, que ainda não fizeram muitos ensaios, mas já deu para perceber que... Com respeito ao assunto, tu és uma personagem que tinha que ser. Achas o assunto engraçado? Sofre-se. Para mim não é dos mais fortes. E também o tipo de bailinho não é o bailinho que eu gosto.
Sabes, eu gosto dos bailes que mais se fazia antigamente e tudo aqui, pois eu gosto de baile, mas é outro tipo de a revista, não é o tipo de baile que estava acostumado a sair. Acostumado a sair onde? Nas ilhas? Não, aqui. Aqui, sempre mesmo aqui. É diferente. Mas, vamos a ver, a gente vai fazer o possível para agradar o pessoal. Eu a gente sabe que não pode agradar a todos. De maneira nenhuma, de maneira nenhuma. Mas, sabes, os assuntos estão de maneiras explorados que já não sabe o que é que há se fazer. Mas vamos tentar o melhor possível. Ah, eu acredito que vai sair bem, porque já o ano passado foi bom. O ano passado vocês tiverem um baile bom, correrem esta Califórnia de leste a leste, e este ano vai ser a mesma coisa. Vamos já ver o que vai sair daí. O Lénio mencionou e bem as despesas que um baile tem para sair. Está difícil, hoje para ter um baile na rua está muito difícil. E o problema já para uma pessoa da minha idade é a viagem. Viagem? Viagem. E já me estou a temer que a viagem dá destino para casa. Mas não dormes no bus? Há muitas horas no bus sentado. Não dá para dormir? Não dá para dormir. Mesmo com os copos não dá para dormir? Não vai. Mas há de ser o que Deus quiser. Ah, vai correr tudo bem. Olha, Carlos, obrigado uma vez mais por falares para o canal Ilha 3. Muita saúde. Eu sei que tudo vai correr bem. E diverte-te. É para isso que estás aqui, não é para te divertir. Carnaval é diversão. É desejar para todos um bom carnaval e que a gente consiga agradar. A gente sabe que não pode agradar a todos, mas quando se faz isto, a gente experimenta sempre a fazer o melhor. E agora o povo acaba de dizer. Exatamente. O povo é que é o juiz, é que dá a sentença. Eu digo sempre, fazer bom ou ruim, o trabalho é o mesmo. Mas às vezes nem sempre a gente... Nem sempre calha. Mas vamos manter o nosso melhor possível. Pronto, para tudo. Muito obrigado e muita saúde. Hein? Obrigado a vocês. Okay, obrigado. Um bom carnaval. Obrigado, um bom carnaval. Comédias enmascarados, cantando pelos caminhos, lembrando os tempos passados. Velhos e novos, tudo canta de contente. O carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Danças, vaivinhos, comédias enmascarados, cantando pelos caminhos.